essa matéria de saúde e também auxílio. A gente está aqui, quem é referência em suplementação, né? Top Shape Sports Nutrition. Para vocês saberem mais um pouco, nossas redes sociais tá aqui na tela, ó. Tem Top Shape aqui no Shopping 28, eu tô aqui no térreo do Shopping 28, quase perto da escada rolante, tá? Vocês vão entender onde eu tô, vocês vão encontrar esta loja incrível. Olha só, a gente enfia o pé na jaca no final do ano, né? Natal, Réveillon, aí vem verão, que é ostentar aquele corpão na beira-mar, na piscina, as gatas passando, a rapaziada bonita também, as meninas também olhando, e aí? O que eu faço para ir para um verão saudável e levar só coisas bacanas para você não ter tanta culpa na hora de se alimentar no verão e depois pensar que passou por um período festivo gigantesco? Aqui na Top Shape, a gente vai dar as dicas para vocês. Lembrando que tem Top Shape aqui no 28, tem Top Shape na Doutor Beda, na Rua Formosa e na 28 de março, tá? E vocês vão encontrar tudo que há de melhor. Se vocês virem em algum lugar, algum produto que esteja abaixo do preço, a gente cobre a oferta na hora. Além de termos os melhores profissionais para auxiliar você na sua perda de peso, ganho de massa muscular, aqui a gente é apto a atender melhor você da melhor forma possível. Vou entrar comigo aqui rapidinho. Neizão, e aí, camarada? Beleza. Beleza pura? Tudo mais bom, meu amigo? Tudo certinho. Jóia? Certinho, querido. Tava falando com a turma lá fora. Ninguém enfia o pé na jaca no final de ano, bicho. Aí depois fica assim, ó. Eu tirar a camisa, eu botar uma sunga, eu botar aquele biquininho. A culpa vem. Sempre vem. Mas tem como melhorar isso. Tem porque como as pessoas. Porque as pessoas às vezes não se alimentam da forma certa até durante o verão. Você pode tomar sua cervejinha? Você pode tomar sua cervejinha. Mas durante a semana, curte fazer uma alimentação saudável? O ideal é seguir uma alimentação regrada. Como vocês seguiram aí o ano todo. Infelizmente, final de ano é aquilo, né? É tenso, festivo, Natal, virada de ano. É Natal, é Réveillon, é confraternização, amigo oculto. É uma quantidade de festa que surge de ficar comendo. Já vai visitar o parente, aquela mesa regada no alimento. Verdade. Uma variedade enorme. O que você tem, por exemplo? Uma coisa que mais acontece, precisamente nas mulheres, é a retenção de líquido. Exatamente. É um dos principais problemas que causa a retenção de líquido após uma alimentação supercarregada em temperos, principalmente o sódio, que é um responsável por causar inchaço e retenção de líquido. Um dos suplementos que está virando um dos queridinhos aí da galera é o Desinchar. Desinchar contém 60 sachês para uso diário, um por dia, né? Exatamente. Tem 8 ingredientes, nada mais que chá misto de chá verde, carqueja, mate verde, hortelã, guaraná, com gengibre, sálvia e alecrim. Potente, hein? Potente. E natural, cara. 100% natural. E os ingredientes deles têm ótimos benefícios, por exemplo... Acelera o metabolismo também, não? Acelera também. Por exemplo, chá verde, ele age como diurético, ajuda a acelerar o metabolismo. É comprovado, né, Ney? Comprovado. Gengibre ajuda a acelerar o metabolismo, tem ação anti-inflamatória. O hortelã, que dá um realce no sabor desinchar, que tem um sabor incrível. Também age como protetor do intestino. Ah, outra coisa que eu vou perguntar pra você. Tá valendo ainda o cartão fidelidade aqui? Tá valendo o cartão fidelidade. Explica pra galera. Então, galera, além de termos preços super em conta, o cartão fidelidade funciona assim. A cada compra de R$100, você ganha um adesivo. Juntando 10 adesivos na sua próxima compra, você ganha um vale-compras no valor de R$100. Então, pode consumir da forma que quiser. Da forma que você quiser. O que mais, além do desinchar, que você pode indicar pra gente? Um outro diurético super top. Ah, esse aí é campeão no mercado, né, cara? Aí da cidade, é o Expel, né? É o Expel, tá aqui pra vocês, da MHP. É pra mim, tá aqui, ó. Só pra mostrar pra vocês, uma coisa é bom ressaltarmos. Todos os produtos que nós mostramos aqui têm a liberação da Anvisa. Exato. Não é? Certeza. Olha só, tô falando que o Expel é o melhor. Olha aqui, number one best formula in America. O mais vendido nos Estados Unidos, tá? Mais vendido na América. E aqui na Top Shape, com um preço muito bacana. E eu falei, tem algum lugar que tem mais barato? A gente cobra. A gente cobra ferro na hora. Não tem jeito, não tem jeito. Comprova, tira foto do celular, tá aqui o preço. Aqui você vai ganhar muito mais, além de ser mais barato, você vai encontrar uma gama de produtos incrível. Olha a loja como é que é completa pra vocês. Olha o paredão de whey aí, turma. Pois é. Mostra outro pra mim aqui, Ney. E agora, Fábio, além do Expel em sachê, às vezes a galera não gosta muito do sabor, também estamos trabalhando com ele na versão em cápsula. Tem uma ótima ação diurética. E você que não curte sabor, cara. Você vai adorar, né? Olha que incrível. Não conheço o Expel em cápsula. Tem um ótimo bacana, resultado, bem comparativo muito bacana. Em sachê. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Muita gente toma diurético sem ter a prescrição médica, sem ter o parecer do médico. Pra quem não sabe, o diurético ele tem uma ação
que desgasta o fígado de uma forma absurda. Então, se você for optar por tomar o diurético, primeiro procure o seu médico e depois opte por produtos naturais que tenham a mesma ação e não façam mal ao seu organismo, tá? A automedicação é um que tem levado muitas pessoas, às vezes, a óbito porque não sabe como utilizar o medicamento, tá? Fica a dica pra vocês. Isso aí. Vamos falar agora, Fábio, sobre alimentação. Boa! Alimentação e pós... Boa, é isso. A famosa jacada. É isso, exatamente, Neizão. Depois você joga e fala assim, bicho, eu vou comer o quê? Porque, primeiro que eu acho que fazer dieta não é caro assim, absurdo, não. Além da Top Shape ter os melhores preços, aqui tem uma gama de produtos que vocês não vão acreditar que existem, que não fazem mal mesmo. Tem produtos com zero sódio, com zero açúcar, sem lactose e muita coisa. Exato. Vou estar mostrando aqui pra vocês a parte de guloseima, vamos dizer assim, pra galera que faz dieta e sente falta de guloseima. Depois que almoça, rapaz, chega domingão, tá vendo televisão, cadê o docinho? Exato. Aqui a gente tem o Protein Ball, que são bolinhas que lembram até um pouquinho a nossa infância, aquelas tipo das bolinhas de Nescau, são proteicas. Legal, cara. Fornece 10 gramas de proteína, sem adição de açúcar. Sem adição de açúcar. Não tem aquelas bolinhas que vocês tomam em cima de sorvete? Olha que incrível. Sem adição de açúcar. Best Whey Protein Ball. Incrível, né? Tem esse sabor aqui, tem outro de chocolate. Temos barrinhas agora também, aqui é a Isocem, feito com proteína 100% isolada e hidrolisada. É de cookies e cream, tá? Ou seja, sem a pessoa... Proteína pura, cara. Proteína pura. A galera que é intolerante à lactose vai poder fazer o consumo dela sem nenhum problema. Essa aqui é da Dymatize, não é isso aí? Dymatize, isso aí. Beleza, o que mais? Temos a famosa Crisps, que tem essa extensa variedade de sabores, que é a torta de limão, doce de coco, amendoim... Isso é incrível de gostoso, cara. Muito top. Temos a barrinha que experimentamos no programa passado, né, Fábio? Que era o bolo de bar. Me amarrei nela. Isso aqui é aquela Graciane Barbosa faz a propaganda. Essa aqui é da Max Titanium. É uma barrinha que literalmente parece chocolate. Parece chocolate, cara. Você não imagina que não seja chocolate. Porque você tá comendo, fecha os olhos, é chocolate. E melhor, come sem culpa, né? Agora tem uma ali que eu não conheço, não. Vamos lá. Essa aqui, ó. A Cake Beats da Optimum. Muito saborosa. Cake Beats, o que seria? Tem de pasta de amendoim, tem de... Tem de frutas azuis, tá? De blueberry. Eu vou na de cereja. Vamos ver isso aqui. Boa, Ney? Né? Top, você vai gostar muito. Posso comer sem culpa, Ney? Né? Pode comer sem culpa nenhuma. Meu Deus do céu. Ó, tô até sem força pra abrir isso aqui. O bom... Deixa eu explicar pra vocês, tô até agora aguando. Apresentador sem educação, né? O bom é você comer uma barrinha de cereal ou uma barrinha dessa aqui, tomar um copo d'água depois, né? Aumenta o grau de saciedade. Exatamente. Então, coma uma barrinha e beba um copo d'água, que você vai ficar 100% satisfeito. Cake Beats Cherry. Vamos ver? Musiquinha boa? Vai lá. We've gotta be meaner if we mean it this time. With a ruthless mouth. De boca cheia. Cara, bom demais! Sorte. Aqui, mete tiro na tela aí, vai. Agora semana, vai. Carinho aqui. Aê, Ney! Mandou, moleque! Tá ligado, meu cara? É da marca Optimum, tá ligado? Mesma dona da Gold Standard, né? Que é uma das proteínas mais vendidas do mercado. Incrível o sabor de cereja, fantástica. Parece um pão de mel, cara. Parece pão de mel. Me conta aqui, vamos pra parte salgado? Vamos. Porque quem não gosta também de comer uma coisinha salgadinha gostosinha, né? Exato. O que você tem pra mostrar? Caramba, tá recheado isso aqui, hein? Uma recheada, variedade enorme. O que é isso aqui? Vamos preparar a galera aí pro verão. No verão, a galera costuma ir na praia, ficar na casa de amigos. Verdade. Algo prático, fácil de fazer, ou mesmo quando é pronto, né? Que aquele biscoitinho de arroz, não é? Exato. Isso é uma delícia, gente. Isso é uma delícia. Você comer com um cottagezinho fantástico, tá? Sem glúten, sem lactose, sem gordura trans e sem conservante. Tem vários sabores, tá? Ervas finas, tradicional. Esse aqui é um palitinho, tá? Sem glúten, de linhaça dourada. Que incrível, gente. Deixa eu ver a quantidade de proteína que tem aqui. Ó, um pacote desse aqui, 103 calorias. Tô tranquilo? Super leve. Tranquilo? Toma um lotinho de cerveja. Muito mais do que 180, isso. 180, rapaz. A dieta toda. Esse também é uma novidade. Não tem aqueles salgadinhos daquela empresa que vocês conhecem aí,
e tem a roleta russa aí, é a mesma textura, porém, sem gordura nenhuma. Tá aqui, ó. Proteína da ervilha, proteína do milho, batata doce e sabor churrasco. E da Max Titânio, né? Incrível, hein? Incrível. Sabor churrasco. Tô levando, inclusive, pra experimentar, tá? Porque eu olhei, bati o olho, gordo, é uma porcaria. Não olha tudo, não pode ver nada. Incrível, incrível. Esse aqui é cebola e salsa. Pensa, pô, isso aí tudo sem sódio, baixo carboidrato, não, aqui eu acho, sem sabor. Não, acho que não tem... Mas tem um sabor muito é incrível, bom. É incrível, parece que é um alimento normal. Fala pra mim, uma coisa muito bacana aqui que é o biscoito de arroz. Ah, pô, biscoito de arroz deve ser super sem graça, mas você vem a coberturazinha de chocolate. Caraca, 48% cacau, arroz integral, 80, ó, livre de glúten, 83 calorias, baixo sódio e sem gordura trans. Delicioso. Agora, essa parte da pipoca aqui merece... Pipoca! Pipoca. Pipoca. Com vários sabores. Oh, caraca. E o preparo dela é super bacana, porque você vê aqui, ela é temperada no azeite. Ela é feita com... Ela já tá pronta? Já tá pronta, estourado no ar quente. É só abrir aqui e comer? Só abrir e comer. Essa aqui é picante, tá? É de barbecue picante. Ela tem todos isso aqui, ó, produzido sem conservante. Sem conservante, tá aqui escrito também. E também não tem sódio. Cara, que espetáculo! Tem a doce também, deixa que é de óleo. Cara, sai! Meu Deus do céu, olha a pipoca de chocolate! Essa é de óleo! Que é isso? Não contém açúcar. Essa é de whey com pasta de amendoim. Que é isso, bicho? São sabores, realmente. Não dá pra vocês se alimentarem com qualidade, gente. Ó, o preço não é exorbitante não, tá? Coisa de 10, 12 reais, você compra um lance desse e tá comendo bem. O que faz aqui? Perfeito. Tem esse pão que chegou aqui pra gente, que é um pão super rico em fibras. Pra quem não sabe, quanto maior quantidade de fibras, também maior saciedade que você com tem. Com certeza. É um pão super rico em proteína, tem 11 gramas de proteína por cada fatia de tá, pão. Tá aqui, ó, vem quatro pãezinhos, tá aqui, ó. 11 gramas de proteína, considerável. Bem considerável. É rico em fibras e tem semente de girassol e chia. Interessante, pesado, rapaz. Isso é deve dar uma saciada boa. Isso aí. O que mais? Natal, como sempre, vem a uva passa. Eu mostrei isso no programa, cara. Eu mostrei isso através de insert, mas agora eu tô vendo ao vivo em cores. Olha o panetone que é de chocolate, zero adição de açúcar e não tem glúten. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Esse com chocolate. Esse é o com chocolate. E esse com frutas. Gente, melhor de tudo aí, ó. Zero açúcar. Caraca! Tô passando mal com vocês aqui hoje. Vocês estão muito bem na fita. Melhor preço do mercado. E posso falar? Existe loja mais completa do que a Top Shape? Não tem. Suplementos não. Castanha do Pará. Castanha do Pará. O meu nutricionista falou comigo que você... O correto, mais ou menos, é você ingerir 3 castanhas durante o dia. Uma pela manhã, uma pela tarde, uma pela noite. Além da quantidade de selênio, faz um bem pra caramba, porque é gordura boa, né? Gordura boa, melaginal, gordura boa. Sente isso dentro da bolsa pra você, na mochilinha. Você come uma castanhazinha, toma uma aguinha, chuchu, beleza. E pra galera que vai seguir a dieta, que não arrega o pé da dieta mesmo, quer manter aquele resultado que ganhou, apresentar aqui, vocês já aproveitam, já conhecem, que é a nossas caldas e molhos. Deixa eu mostrar pra vocês. Zero carbo, zero sódio. Olha o mel sem açúcar, gente. Não dá pra acreditar, mas é verdade. Olha, também, ó. Mas, o que é maple mais free? É diferente. Sem conservante, mas mais escuro. Eu acho que um remete mais, meio melado. Eu acho que é isso, tá? Pela cor, né, gente? Vocês devem estar achando a mesma coisa que eu. Deixa eu mostrar pra vocês mais o quê? Calda de manga. Nossa! Doce de leite, zero calorias, ó. Zero sódio, zero açúcar. Maionese, zero calorias. Maionese com alho. Molho pra salada, tipo italiano. Molho, ervas finas, ketchup picante. Tradicional, barbecue picante, normal, mostarda e 4 queijos. Tudo sem sódio, sem açúcar, sem nada, zero caloria mesmo. E aqui é a tradicional manteiga, que faz muito bem, tá? É uma manteiga mais refinada, que é a ghee, tá? Uma manteiga altamente purificada, clarificada.
E é maravilhoso. Para você fazer isso aqui com uma clara de ovo, é fantástico, tá? Temos ela temperada também, que é com ervas finas. Tô vendo ela com ervas. Cara, vocês estão muito completos, bicho. Caramba! Tem muitos sabores diferentes, cara. Tem com alho, tem com pimenta. Vocês estão muito cheios de coisa, cara. Ah, para aí. Penne sem glúten, livre de qualquer tipo de conservante e sem sódio, inclusive indicado para veganos e feito 100% de milho. É. Cada vez que eu venho aqui, vocês têm uma novidade diferenciada, tá? Tem gente que não gosta de adoçante e opta por algo que seja muito próximo ao açúcar, que é o caso do xilitol. Gente, vocês podem olhar aqui, vou botar perto do microfone aqui pra vocês verem. Vocês acham que é açúcar, né? Não é. Não tem açúcar nenhum. Ele é semelhante ao açúcar e não contém glúten. É o famoso xilitol. E adoça pra caramba, hein? Adoça. A galera pinta bastante por ele pra substituir o açúcar. Ó, os amendoins temperados pra você levar pra praia também é bem interessante. R$2 apenas. Avelã torrada é deliciosa, tá? Tanta coisa, cara, tanta coisa. Biscoito amanteigado sem açúcar, sem lactose, sem soja, sem glúten, cara. Incrível, aqui, ó. É tanta coisa interessante que o Chico fica maluco aqui. Isso aqui é o quê? São snacks, tá? Snacks também. 38% menos de sódio. Snacks aqui, integral, sabor tomate e orégano. Fala, Neizão. O que você tá aí pra me mostrar aí? Vou estar mostrando pra você agora esse combo com valor promocional valendo até o final do mês de dezembro. Que é isso? É um combo com whey protein, creatina, que é um aminoácido que vai dar volume de massa muscular. É tudo isso junto? Tudo isso junto, quatro produtos. É da Food Fast. Isso. Tá, fala aí. Vem whey protein, creatina, pré-treino e ainda vem o BCA, que vai aumentar a síntese proteica, diminuir o tempo de recuperação. Esses quatro produtos saindo até o final de dezembro por apenas R$130 dinheiro. 130? 180. 180? Isso. Ou todo esse kit inteiro por R$180? R$180 dinheiro. Ou R$200 para não parcelar em até quatro vezes. 180 em grana ou então parcela em R$200 em até quatro vezes. Exatamente. Pô, incrível. Se eu falar para vocês também, ó, na quantidade de sal, vocês vão encontrar são o sal rosa, tá? Já vem com moedor, tá? E os temperinhos para você dá uma temperada legal na sua salada também, que não tem sódio nenhum, tá? Isso aqui é pra carne. Tá aqui, ó. Zero sódio, zero açúcar, zero caloria. Interessantíssimo. Mais alguma coisa em especial que você queira me apresentar, Ney? Vamos lá, época aí de verão, galera. É, rapaz, muito, tá exatamente. Porque, pra praia. Porque janeiro eu vou estar de volta também. Aqui. Temos bolsos térmicos para linha masculina e linha feminina também, que seriam essas daqui. Ah, e essa da Barbell é super conceituada no mercado. Pô, qualidade excelente, material todo feito em couro. Aí já vem os potinhos dentro da bolsa. Tem gel, cara. Térmico. Tem gel também. São potes que podem ser levados tanto na geladeira como no micro-ondas, como são livres de materiais tóxicos. E ainda tem um espaço interno, às vezes você quer levar um pouco da sua roupa, quer levar uma toalha. Cara, e grande, hein? Super espaçosa, ó. E dá pra aumentar o espaço ainda, porque aqui eu consigo tirar os potinhos, caso pra carregar só duas refeições. Tem pote aqui dentro ainda. Muito interessante. Quando eu posso dividir numa bolsa dessa? Pode passar até seis vezes. Até seis vezes até sem seis juros. Vezes. Muito legal. Coloca ele pra mim aí, faz favor. Gente, mostrei pra vocês aí. Essa loja completa, cheia de novidades, cheia de coisas boas. Aliás, eu e Ney hoje deixamos vocês com água na boca, né? Então vocês podem sim, realmente, ir pro verão e tá se alimentando de forma correta, diferenciada. Lembrando que o Ministério da Saúde, o pessoal pode até acompanhar aqui nas redes sociais, ó, no Instagram do Ministério da Saúde, eles auxiliam a como fazer a dieta, tá? Então você não precisa gastar os tubos. E auxílio de um profissional, como os profissionais da Top Shape, estão aqui para você que quer ganhar massa muscular, perder peso e alcançar o seu objetivo, que é estar de bem com a vida e de forma saudável. Com certeza, estamos aí para auxiliar e tudo fácil. Querido, muito obrigado sempre, tá? Segue a gente nas redes sociais, tá aqui, ó, Top Shape _RJ,
Lá a gente coloca várias promoções, várias ações. E eu sempre estou mostrando durante os meus programas o que a Top Shape tem melhor te oferecer. Fique ligado no Instagram da Top Shape, sempre em promoção relâmpago, com produtos com preço lá embaixo. Galera que vê o programa, vem procurar as paradas aqui, como é que tá sendo? Vem procurar com a gente, sempre comenta a promoção que viu que no seu legal, Instagram, viu que no legal. Da loja. Então tá ótimo, continua me acompanhando no programa, no Instagram, que eu vou estar dando altas dicas do meu parceiro, que eu me amarro 100%. Top Shape Sports Nutrition. Valeu, galera.